Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Boa tarde para vocês, né? Que eu, não, bom dia, né? Porque eu ainda não sei. Bom dia, boa tarde, boa noite, né? É, bom dia, boa tarde, boa noite para quem tá vendo esse vídeo, né? Não sei se vai ver de tarde ou se vai ver de noite. É, hoje que é domingo por aqui, então eu vou fazer um almocinho caprichadinho aqui assim, né? Comida de brasileiro, uma lasanha. Comida caseira, né, meu bem? Comida caseira, né? E aí fiquem com a gente aí, tá? Que eu vou começar os preparos, tá? Já comecei colocando aqui a cebola. Ah, pra quem não me conhece, tá? Eu sou Rosana, aqui é a Família Martins, nosso canal de Família Martins. Meu marido tá ali atrás das câmeras, Felipe tá brincando. E tem agora a Belinha, nossa cachorrinha. É, verdade. Mais um integrante da família. É, mais integrante da família. É. E vai ficando por aí, tá, pessoal? Que eu vou mostrar pra vocês como eu vou fazer uma lasanha, tá? De carne. Pessoal, quem não for inscrito, se inscreve no canal aí pra ajudar a nossa família e o canal a crescer, né? Deixa o like, compartilha, manda no grupo da família aí, beleza? Deixa o joinha pra nós, né, amor? É, aqui eu coloquei a cebola. Cebola? Escuta o cheiro aí, rapaziada, escuta o cheiro. Uma cebola picadinha. Aí eu já fiz, já tenho alho já triturado aqui, pessoal. Colocar alho sem caprichado, ó. Uma colher cheia de alho já triturado. Vai ficar bom ainda, hein? Aí a gente vai dar uma misturadinha boa. É tempero secreto isso aí ou não? É o tempero secreto, amor. Olha aí. Escuta o cheiro aí, rapaziada, ó. Você tá doido. Aí depois eu vou colocar... Carne moída, sim? Não deu nem um quilo de carne moída, deu uns 800 gramas. Ah, 800 gramas de carne moída. Da carne moída. Legal. Ó, dá uma boa, dá uma refogadinha. Ó, pessoal. Já coloquei a carne moída, tá vendo? Agora vamos dar uma boa, dar uma refogadinha nela, fritar ela. Ficou top, hein? Colocou o temperinho secreto também, amor? Coloquei. Aí sim, hein? Não vai sobrar nem pros cachorros. Coloquei pimenta do reino. Coloquei quantidade de sal aí a gosto, né? Açafrão, sal a gosto. Dá uma demoradinha um pouco, porque ainda vai soltar, né, aquela água dela. Eu já coloquei pimenta do reino, tempero baiano. Aí depois, por último, eu coloco o orégano. Aí vai colocando sal a gosto, tá, pessoal? Aí eu vou fazer um arrozinho pra acompanhar a lasanha e uma saladinha de repolho e tomate, tá? Nada assim, nossa. E uma coquinha, né, que é de lei. Coquinha é bom demais, né, amor? É, eu vou colocar aqui também, pessoal, vou colocar meu temperinho que eu fiz secreto, batido de alho. Opa, não é aqui não, é aqui. Uai, não pode errar não, fogo. Ó, o meu temperinho que eu fiz batido, né, de alho. Pode pôr sim bastante. Esse é o tempero secreto, né? É. Que bom. Temperinho secreto. Esse aqui é pro arroz, tá, pessoal? Ó, pessoal, 3 xícaras de arroz, um negócio orgânico. 3 xícaras de arroz, ó, né? Escuta o cheiro, rapaziada. Enquanto isso aí, minha carninha moída tá dando uma refogadinha nela. Pensa no almoço top, hein? Você tá doido. Esse temperinho, ele tem um pouquinho de sal, né? Mas eu vou pôr mais um pouco. Esse é o temperinho secreto? É, põe mais um pouquinho de sal no arroz. Não vai salgar, hein, patroa? Pegar a água agora. Não pode salgar, hein? E já coloca a água, ó. Coloca água fria nele, tá, pessoal? Você tá doido. Não tem muita mania, não, de esquentar água. Não precisa, né, amor? Ah, é agiliza o processo, né? Na hora de cozido, na hora de cozimento, né? Cozimento. Mas assim... Verdade. É bom comer muito, bastante arrozinho, a gente já coloca água quente, né? E quem estiver gostando do conteúdo faz o quê, minha gata?
deixa o like, comenta, compartilha, tá, pessoal? Ah, isso. Pode comentar aí, dar a dica de vocês com a seca. Sugestões de vídeo, né, amor? É. Verdade, sugestões de vídeo. Ó. Se inscreva, curta, tá bom, compartilha, aqui, tá, galera. É. Para ajudar nós aí. Positivo. Uma carne moída. Top, hein? Fazer uma saladinha, pessoal, de repolho com tomate. Tem que ter uma saladinha, né, pessoal? Faz parte, né? E aí, pessoal, na cidade de vocês? Tá calor também, o sol de rachar de 40 graus, igual aqui, Mato Grosso do Sul? Aqui tá uns 40 graus, né, amor? Tá bom pra pescar, hein, pessoal? Mas, quer dizer, não tá podendo pescar, né? Mas tá bom. Ô, pai, mostra a nossa integrante. Olha a integrante, Belinha. Belinha. Cadê a Belinha? Esse aqui, pessoal, é o ponto, ó. Deu uma boa refogada nela, tá vendo? Agora eu vou colocar aqui o molho, ó. Vou colocar um desse. E um desse aqui, ó. Esse aqui é o molho de tomate. Vendo? Esse é bem consistente, esse molho de tomate, ó. O top, hein, patroa? Aham. Pensa no cheiro, hein? Coloca um pouquinho de água. Agora eu vou mexer. Eu tô sem cheiro verde, né? Meu cheiro verde acabou. Esqueci de comprar. Nossa cebolinha lá também tá crescendo, né, amor? A cebolinha ainda tá crescendo. A gente plantou aqui no quintal. É. Cebolinha, salsinha, né? É, cebolinha, salsinha, pimenta. A hora que sair, eu vou mostrar pra vocês, tá, pessoal? Ó, pessoal, eu comprei dessa massa aqui, ó. Uma massa pequena, sabe? Pra pouca pessoa mesmo. Vamos ver quanto que é. Não sei se fala aqui o tanto que rende. Mas você vai fazer o que, Zé, amor? Essa aqui é a massa da lasanha, tá, pessoal? Ah, lasanha? Você vai fazer lasanha? É, lasanha. Ai, tá calor demais aqui. Mas vamos lá. Deixa eu pegar aqui, ó. Concha. Ó. Você tava comendo um petisco aí? Ó, um petisquinho de peixe. Cadê o peixe? Aqui, ó. Ah. Servidos? Servidos? Petisco, né? Bom, hein? Muito bom. Aí eu vou colocar assim, ó. Tá vendo? Olha o jeito que ficou. Ó. É tipo um molho, né? O molho tem que ser bem... Não pode ser seco, né? Molhadinho, né? Ó. Você vai fazer lasanha? Aí começa com a camada, né? De carne. Lasanha, amor. Ó, uma camada de carne. Assim. Né? Peraí, deixa eu fechar isso aqui. Vou colocar um... Uma gambiarrinha. Ótimo. Aí vem... Uma camada de lasanha da massa. Ó. Dá uma apertada. Como a minha assadeira não é quadrada, ela é assim, né? É oval. Eu vou ter que dar uma quebrada nessa massa, pessoal, ó. Vendo? Tem que improvisar assim, ó. Tá vendo? Aí eu coloco agora um pouquinho de molho assim, ó. Pra dar uma baixada nessa massa. Aí eu venho com a mussarela, ó. Ó, a mussarela. Ó, pessoal. Entendo? Tudo assim. Isso aqui é que eu já tinha em casa, sabe? Aí eu falei assim, ah, eu vou fazer com tudo que eu já tinha em casa. Faz um juntadão, né, amor? É. É bom que você economiza também, né? Dá pra economizar também, usa o que tem em casa, tá, pessoal? Prato econômico, esse aí, então? É, essa lasanha aqui é bem econômica, ela não tem aquele molho branco, né?
carne mesmo, a massa e o queijo. Que legal. Né? Tem gente que coloca molho branco, né? Aí faz... Mas daí você colocou o tempero secreto também? Tem tempero secreto também. Ó, vou quebrar assim, vamos ver o que aqui vai virar assim. Ó. Ó. Tá vendo? Terminou, minha gata, aí? Vou finalizar agora aqui com queijinho. Ah, vai um queijo por cima ainda? Põe esse queijinho aqui por cima pra dar mais um gostinho. Rapaz! Um tchan, tcharam, tchan, tchan, tchan. Vai tchan, subir tchan, um cheiro, tchan, hein? Tchan. Oi, mãe, tô ocupado aqui. O que, que é isso aí? Rocambole. Rocambole? Uhum. Deixa aí que eu vou comer esse rocambole. Ó. Obrigado. Opa, tá caindo aqui. Tá caindo o queijo, hein, minha gata? Você tá doido. E vai ficar suculento, hein? Hã? Ó. Suculento. Vamos ver se tá aprovado esse almoço aí, hein? Vamos fazer isso? Vamos ver. Ó, pessoal, recebemos visitas. Minha cunhada, minha sobrinha. Fala oi, aí. A lasanha, pessoal. Ó, pessoal. Ó. Escuta o cheiro, meu amor. Esse queijo é bem oleoso, hein? Você quer que eu coloque isso? Ai, que prato lindo. Olha o prato que eu tenho. Não, não, não. Vou contar mentira. Agora eu vou ganhar. Tô bem recheado. Vamos ficar mais, amor. Dá pra repetir. Não, não, não. Olha isso. Seu cavalo é bom, velho. O que é isso? Seu cavalo. Você viu? Eu falei pra Ana, eu tô sentindo um cheiro. Bora lá, acho que é churrasco. Eu tava sentindo, só que... Aí, gente, você não tá assim. A Luiz tava achando que era... Pão de alho. Hã? Pão de alho. Pão de alho. Não, cheiro pão de alho. Vai lá. Eu como um pouquinho. Eu como um pouquinho, mas ó. Dá pra servir, né, amor? Dá pra repetir, né? Dá mesmo. Tá tão preguiça de cortar pra trás. Não pega assim. Ah, vamos provar a lasanha da rua. Se quiser mais sal, põe mais sal na... É que você não viu bem caro ali. Tá salgado? Não. Não, também tem uma chave. Não, manda pra lá. Pega o prato, vou colocar esse prato, né? A mesa ficou pequena? Eu vou dar mais nada essa lasanha. Não, gente, vou comer mesmo. Não, não sei, capsal? Mas ia fazer o peixe, aí ela você já ia comer, né? Como que é, amor? Você pega assim? A gente não vai comer agora, a gente vai fazer ainda. Ah, ainda? É, aí ela já foi por lá e já fez. Ela dá uma... Aqui, ó, a carne dela. Ela dá uma firmada, olha que esfria, né? A gente tá aqui mais tarde, a gente vai fazer isso. Pega, Luiz. Tem um anjo tão top, hein? Eu fiz, eu vou comer lá dela, falou, falou, falou. Ela é. Tem esse marco da cor. Coloca ali, amor. Peraí, deixa eu pensar. Tá bom? Tá bom, né? Uhum. Vamos ver. Vamos ver. Vamos ver. Vamos ver. Ficou bom. Pegou tanto. Tem um pinto tanto. Não, amor, vou comer mais tarde. Não come não, deixa eu ver. Vamos mais tarde. Amor, gente... Ai, que misturou tudo, aí, amor. Mas eu não quero esse aqui, eu quero aquele outro. Vai misturar tudo. Ah, não pegou ele lá. Aqui, ó. Mas esse tinha o sabor da lasanha? Esse é o tutano. É. Ih, eu comi um monte sem quando era criança. Eu gosto. Quando eu era criança, eu contaminava isso aqui. Ela fez pra mim e ela tá fervendo. Mas é demais isso aqui. Eu não posso comer. Eu fiz uma parada depressante. Gente, eu servi a copa. Não, não a minha. Eu tenho
que ela tá viajando, aí a hora que ela volta de ressaca, ela tá tomando caldo. E o porquinho não ganhou mais, não? Sim. Você vai pôr com danais. Bem, aquele dia lá, né? Uhum. E depois ganhou um pernil, mas você não tava aqui, né? Pernil? Eu comentei que tava muito bom, que tava aqui. Não lembro. Ganhei um pernilzinho de couro. Acho que um dia só aqui, né? Uhum. Já fizemos. Pode dar com muito miséria, né? Já põe na outra coisa aqui, uhum. Mostra só quanto você vai comer na hora que assa tudo. É pra gelar, gente. Né? Conversa um pouco, parece. Não tem que ter essa conversa aí, não. Eles são bem famintos, bem calmo, bem quieto. Amor, eu vou. Tia, ó. Ó, a prima. Né, filho? Duas pessoas gravando nesse amorzão. E aí, rapaziada, beleza? Vamos ali. Vamos ali mostrar a nossa tarde pra vocês. Depois daquele almoço maravilhoso. Aquela lasanha maravilhosa. Ficou boa, hein? Aham, ficou, nós vamos. Top. Mostrar nossa tarde pra vocês, tá? Vamos ver se nós pega ali a tia G. Mamãe G. Mamãe G. É. Aí a gente vai na praça ali tomar um tereré. Vamos tomar um tero. Tomar um tereré. Mas ela tá pronta lá já, amor? Lá pra lá tá chovendo. Ei, mãe, a G já tá pronta lá? Acho que sim, tio. Será? Ela falou que de lá a gente ia pra praça. Ah, tá. Lá. Então a gente já passa lá agora. É, né? Passa na... lá. Na minha mãe. Aham. E na cabeça do tá chuva. Ela tá de moto. Ah, tá de moto? Que tá uma chuva lá. Lá no Centrão. Ó, oh, Centrão. Olha a chuva lá, amor. Você viu? O dia tá branco. Ela tá vindo de todos os lados, porque tá chovendo lá no Centrão. É. Só aqui que não chegou ainda. Tá chovendo. Rapaziada, quem não for inscrito aí, se inscreve no canal, deixa o like, compartilha. Olá. Manda no grupo da família aí. Ó o carro. Ó, cuidado. E vai saindo sem olhar pros lados, vai vendo. Você tá doido. Anda com o filho. Pera aí. Olha, vamos ali na casa da Cunha. Ó, na casa da Cunha, ó. Ó. É aqui, né, Luiz? Ela tá de moto, ela tá de casa. Ela tá de moto, ela tem. Vou chamar a Cunha lá. Chama ela. Não dá pausa, não, mano. Filhão, vai? Patrô, serve um tereré pra nós aí, patrô. Você quer um tereré gordo ou você quer um tereré magro? Um tereré gordo, vamos ver aí. Então fala aí, pessoal, qual que é a diferença entre tereré gordo e tereré magro? Tereré gordo é uma água bem gelada. E o tereré magro é água quente. O Filipão tá ali, rapaziada, ó. Dando um rolê aí de patinete. Muito bom. Olha lá, ele lá. Aí o pessoal tá ali também. Aí tem uma roda gigante ali. O pessoal tá fazendo um prédio aí, rapaziada, ó. A altura daquele prédio lá. Aí, ó. Tá doido. Ele é gordo. Deixa eu ver, mano. Começou a chover, hein? Ó o tereré aí, rapaziada. Quem conhece o tereré? Garrafinha. Tá, amor. Tá começando a chover, hein? Tá aumentando a chuva. Aham. Tá bom esse tereré? Bom! Muito bom! Bom. Ai, ai. E aí, Filipão? Beleza, Felipe? Mas nem e aí? Ah, agora consegui sair lá na mão. Deu certo lá, gente? Ah, não. Eu tô O Du falou que aqui nós ia ficar protegido. Senta aí, pessoal. Fala do seu canal aí, Luiz. Ana Lu Arruda. Não, Ana Arruda, né? Isso aí, pessoal. Corre lá, se inscreve lá no Ana Arruda. É canal, qual que é o canal? É, ela é sobrinha minha aí, pessoal. Ana Arruda. Sobrinhona. Minha sobrinha. Aquela ali é a mamãe dela? A irmã dela. Aê, a irmã dela. Verdade, né, Luiz? É, irmã, é mãe da irmã.
Vou pegar uma cadeira lá pra vocês lá, gente. Vou pegar uma cadeira lá pra vocês lá. Mas você já bateu o pedaço? Olha o dedinho. Olha o dedinho. Felipe? Tá ali, mãe, gente. Vamos trazer uns amigos. Tá de rosa. Vamos tomar, gente. É, tá cheio de ouro aí, hein? É de ouro na mochila dela. Mas aqui. Ah, você já tinha. Ah, mas aqui é frio mesmo, hein? Meu Deus do céu. Vai. Baixou a infância nelas aí, pessoal. Quebrar meu relógio, meu Deus. Tem que tirar, meu bem. Vem, filha, aqui. Pega o patinete. Vai lá jogar lá, gente. Ah, tô com ano, tô querendo dormir. Eu achei dormir, doido. Eu falei isso. É a chuva? Do serviço hoje. Tava chovendo, né? Tava. Uhum. Bora lá, galera. Vai, vai, vai. Só aqui, ó. 1, 2, 3. Não, vai logo, queimada, Rô. 1, 2, 3. Ai, vai lá, queimada. Queimada? Ele é 1, 2, 3. Ô, Pitbull. Ah, não. Cuidado. Um, 2. Não pode. Ah, filho. Só não pode ser sai. Pode deixar cair? Não. Nossa, bateu. Nossa, que feio. Pega o filho, vai. Vai ficar de vôlei, pessoal. Dá o cachorro que entrar na dança. Ele quer jogar também. Ele rasga. Ele quer tomar, jogar também, gente. É isso aí. Hoje foi nossa, assim foi nosso almoço, nossa tarde e quase chegando na janta. Mas tem mais, viu, pessoal? A janta tem mais. A cuia tá ali. Eu quero sair aí. Luísa. Quer tomar açaí, ó. Vamos dar uma volta daqui a pouco, tomar um açaí. Se inscreva, deixa o like. Se inscreva, curte, compartilha, tá, pessoal? Obrigado por ter ficado até aqui, tá? Ó, o dedinho, ó. Fica aí, ligadinho aí. Não sai daí não, tá, pessoal? Valeu, obrigado por tudo, tá? Até, tchau, fui!